torcedor fanático do Santos. Não perco nenhum jogo. Joguei na escola de futsal por 2 anos, mas tive que parar, pois meus pais não tinham como pagar. Queria ganhar de presente uma camisa oficial do Santos ou um celular que eu possa ouvir música. Desde pequenininho, ele é fascinado. É um negócio fora do comum. Dos três em si, agora do Murilo, né, Silvio? É pior ainda. Quem é o Murilão aqui? Pati? Feliz Natal. Tá? Tá quietinho? Tá sério? E agora, meu? E aí? Ai, gente, eu só faço minha mãe pagar um micro. E aí, agora? Tá quietinho por quê? É uma coisa que talvez a gente nunca pudesse proporcionar, né? É o mundo deles, não adianta a gente fugir disso, né? Que é o sonho deles, é a felicidade deles, isso não tem preço. E eu fico feliz porque é um sonho que não é tão grande, mas que não é tão fácil. Não é um sonho impossível, mas é bem difícil você chegar até ele, né? Então assim, pô, não tenho nem o que te dizer, não tem palavras. O que eu senti aqui não tem palavras. Alô? Oi, pai. Fui entrevistada aqui. Legal. O Léo vem aqui, o Léo. Oi. E aí que eu tô chorando até agora. Porque o teu filho ganhou a camisa do Santos, filho. O Léo veio aqui entregar a camisa do Santos pra ele. Thank you.